E olha só, o barulho, né, que jovens estão fazendo aqui em bares da Avenida Herval tem causado um transtorno tremendo aos moradores não só daquela região, mas quem passa por ali. Eu lembro que há cerca de 2 anos, quando vim para Maringá, e não tem por que eu esconder, eu morei num hotel ali do lado, onde várias pessoas me encontravam ali. E o que me surpreendeu é que nas noites de quarta, quinta, sexta e sábado, a Polícia Militar, em conjunto com a Guarda Municipal, realizavam blitz, fiscalizações, impedindo que motoristas embriagados, criminosos, motoristas infratores com carros irregulares circulassem, passassem e até mesmo que aquela área se tornasse uma área de desrespeito com os moradores locais, de uso de drogas, de consumo de bebida alcoólica, esse consumo desenfreado e também que aquelas ruas do entorno se tornassem banheiros públicos. De lá para cá, desses últimos 2 anos, o que se viu foram bandidos, criminosos, marginais, pessoas que acabam fazendo daquela área uma área de muita baderna. O que não se vê mais nessa região é polícia e guarda municipal, muito menos fiscalização. A Tiliane traz agora mais uma reportagem sobre os problemas causados por aqueles que frequentam os bares ali da área. Veja só. Todo fim de semana a situação se repete e a bagunça vai até altas horas da madrugada. As imagens são do centro de Maringá, esquina da rua Arthur Thomas com a Avenida Herval. Os moradores reclamam que o sossego acabou desde que alguns bares iniciaram trabalhos na região. A gente reclama de barulho, som de carro, até 4, 5 horas da manhã, moto. Aqui é uma área que se a polícia passar aqui à tarde da noite, você encontra 20, 30 motos aqui. Entendeu? Pessoal acelerando e fora outras coisas, né, que a gente não pode falar, enfim, mas a baderna em si é demais. Então nós já estamos num limite. É para incomodar mesmo. Eles vêm, eles fazem o barulho, faz aquele som, aí passam, dão uma parada, acho que vão para o outro lado. Você sente que nas outras ruas aqui ao redor você ouve eles também. Aí daí a pouco eles voltam de novo, devagarzinho. Eles começam vindo devagarzinho, sabe quando vem para provocar, para encher o saco mesmo? É nesse ponto que a bagunça acontece. As pessoas se reúnem para fazer consumo de bebidas alcoólicas e até mesmo de drogas. No dia seguinte, a calçada é tomada pelo lixo e até garrafa PET com urina os moradores já encontraram por aqui. Fim de semana é muita sujeira, eles ficam aqui, jogam garrafinha no chão, é muito caco. A calçada cheia de urina humana, que a gente tem que lavar as calçadas aqui nos condomínios. Passear com cachorrinho não dá, porque tem que ficar olhando se não pisa em caco, sabe? Porque é muito algazarra, lixo acumulado, os containers dele não dão conta, eles vão para os nossos dos condomínios, tá? Então é muito acúmulo de lixo. Aí de manhã a galera vai embora, eles começam a arrastar aquela sacola cheia de casco, despejar casco nos containers, então aquele barulho de casco sendo derramado ali, jogado, é uma bagunça total. Esse morador explica que a desordem é tão grande que algumas pessoas estão precisando tomar medicamentos para conseguir dormir. Tem muita gente que está tendo ansiedade, problemas no sono por causa desse barulho todo que acontece aqui, interrompe o sono, atrapalha, né, o ciclo circadiano, então a pessoa não consegue se recuperar para ir trabalhar no outro dia. Fora as crianças que têm autismo, os idosos que estão lá dentro também desses apartamentos, está fazendo barulho, então está incomodando muito aqui a vizinhança, principalmente na questão da saúde mental. Protocolos de reclamação não faltam. Segundo informações dos moradores, muitas denúncias já foram feitas, mas o problema continua se repetindo. A gente reclama para a 190, diz que não tem viatura suficiente para nos socorrer. Liga para o CEMOP do CETRAN, que é som automotivo, ninguém nos atende. Liga para a guarda diz que vai mandar uma pessoa para vir dar um respaldo para a gente, também não parece. E isso aí começa a partir das 11 horas da noite, vai até 5 horas da manhã. Dias atrás eu até dei risada, que eu vi um sirene, né? Como se fosse viatura chegando, nada, eram eles debochando da polícia.
Não era nada, era uma pessoa, um cidadão que veio aí debochar da própria polícia, sabe? E todo mundo aplaude. Eles aplaudem, eles zombam mesmo. Passou assim, já saiu totalmente do controle. Por meio de nota, a Guarda Civil Municipal declarou que nestes casos a atuação deve partir da Polícia Militar. A PM, por sua vez, afirma que no último fim de semana teve conhecimento do som automotivo excessivo, apreendeu o aparelho, autuou o veículo e lavrou termo circunstanciado ao responsável. Ainda, segundo a polícia, a fiscalização do local vai prosseguir por tempo indeterminado. Apesar do retorno das autoridades, a vizinhança segue com medo de pedir ajuda, pois alguns baderneiros já chegaram a quebrar câmeras de segurança da região para evitar denúncias. Como se nós estivéssemos esquecidos aqui, reféns da situação. Foi o que eu falei, a moradora, você não devia nem ter ficado escondida, sabe por quê? Porque essa é a realidade de todos nós, e nós cidadãos que pagamos impostos temos que mostrar a cara, não temos que ter medo. Tem muita gente me dizendo depois do que eu falei ontem que eu devo tomar cuidado. Então, se o que eu disse ontem eu devo tomar cuidado, o que eu vou dizer hoje eu devo fugir da cidade. Eu acho que está na hora de dizermos as verdades que precisam ser ditas e que a população não aguenta mais. Repito, tínhamos blitz todas as noites aí na frente. Tínhamos policiamento ostensivo, rondas ostensivas com motocicletas pela cidade. Hoje não temos, acho que temos uma equipe apenas. Sabe, blitz realizadas pela Polícia Militar e a Polícia Rodoviária. Sabe quando foi a última blitz realizada em Maringá? Vamos ver se alguém se recorda. Eu vou dar um tempo, alguém se recorda? Vai lá no YouTube se alguém se recorda. Vamos lá, alguém se lembra? Eu vou dizer para você quando foi. Foi a última blitz realizada pela policial militar que foi morta pelo o homem que era casado com ela. Foi naquela blitz, se eu não me engano, na região da Colombo, que aquela policial militar que acabou assassinada pelo marido dela, aliás, ele está sendo acusado do crime, foi a última blitz realizada aqui em Maringá. Depois daquela não tivemos mais. Quanto tempo faz desse crime? Alguém se recorda? Temos o quê? Uns 6 meses da morte daquela policial militar? Temos os 6 meses já? Por aí, né? Na Herval, você não vê mais blitz. Você não vê a Guarda Municipal trabalhando em conjunto com a Polícia Militar realizando blitz. Você não vê a fiscalização da polícia aqui nessa região. Essa aqui eram as mesmas pessoas que antes ficavam no Willie Davis. Vão esperar que uma tragédia aconteça aqui, uma confusão, uma briga generalizada, uma jovem ou uma mãe ou uma mulher venha a ser assediada moralmente aqui, ou venha a ser assediada fisicamente para falarem, para tomarem providências. Estão fazendo de conta que não estão enxergando os problemas da cidade. E sabe aquela denúncia que eu falei ontem de um pai de família que teve a arma apontada para a cabeça? Que eu falei que nós tínhamos a entrevista dele, que eu filmei, que eu estava no centro da cidade quando tudo isso aconteceu. Hoje você vai ver a reportagem, tá bom? Hoje você vai ver a reportagem, você vai ver a motocicleta. Eu apontei onde estava a moto do homem que estava armado e nada foi feito. Daqui a pouco tem a reportagem completa para você.